Tá aí o Reis. Manda a bola pra área. Reis! Gol do Boa! Thaciano faz a festa da torcida do Boa Esporte. Foi lá no alto, Thaciano. Feliz aniversário, Jô! Tem recado ali do Escobar. Thaciano, nome do gol do Boa Esporte. Empata o jogo, Boa! Pro torcedor do Santa ficar com essa cara aí, ó. A cobrança de escanteio na medida do Reis. E a cabeçada livre do Thaciano. Ninguém acompanhou...